eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta quinta-feira, 18 de agosto de 2022. Vou estar mostrando nesse vídeo, depois da DLC e de algumas atualizações, que continua funcionando o Merge Car to Avenger, pra gente tá fazendo o nosso Avenger Modded na sessão, exatamente. Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí, galera, para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Galera, muita gente veio falar comigo que depois da DLC, né, este método tomou um patch, né, foi pateado pela nossa madrasta. Mas eu vou mostrar que está tudo ok. Vamos lá para os requisitos. Para quem ainda não sabe, né, a gente vai precisar de ter a boate. E aqui na B5, que é a garagem do Terrorbyte, vamos precisar de ter o Terrorbyte original. Não vale o Terrorbyte que fica na B2, na B3. E aqui na B2, como sempre, a gente vai precisar de ter uma moto única, que você só tenha ela. E a garagem tem que estar completamente cheia, exatamente. Aqui na B4, tá, galera, a gente vai deixar o veículo doador. É o veículo que vai estar passando a tunagem para o Avenger. Lembrando, também, esta garagem precisa estar completamente cheia. Outro detalhe. A gente precisa ter uma garagem com pelo menos uma vaga vazia, para a gente não precisar estar vendendo veículos, principalmente para quem está no limite diário. Olha só que eu estou mostrando aqui, que depois da DLC, né, a atualização, já estou no site novo, só para vocês verem aí. Detalhe, vamos fazer uma sessão pública porque é mais fácil. Complexo precisa estar cheio e o amigo precisa estar na mesma sessão que você, ok? É um detalhe super importante. Chame um veículo que comece com a letra S ou com a letra T para a gente ter mais facilidade de estar encontrando o nosso Terrorbyte. Vamos precisar de ter, obviamente, do problema Bogda. Vamos ligar para o Simeon, para o Gerald ou para o Martin, vamos solicitar um serviço e vamos fazer aquele método que a gente sempre faz para estar fazendo alguns glitches aí. Olha só, registre como chefe do seguro service ou motoclube para estar acessando aqui, né, e dando a opção ali de setinha da direita. Option lá no fundo com o convite do Simeon aberto, tá? Não deu, então aperta o Option. Confirma no X e solta o Option. Para quem nunca fez, pode precisar, né, ter algumas tentativas aí para estar fazendo isso, tá, galera? Mas é tranquilo para quem já conhece o método. Olha só, vamos lá. E aqui tem que ir tentando, para mim já bugou, rapidinho. Eu venho aqui em GTA Online. Serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico. Assim que eu confirmar, setinha da direita sem parar, setinha da direita sem parar. Tem que bugar o problema Bogdan. Olha lá, tá, galera, o problema Bogdan tem que estar assim, ó, como o Simeon e não o Lester, ok? Agora vamos confirmar definições. Vamos convidar o amigo que está na sessão, ele precisa estar na sessão.
E assim que ele entrar no lobby, a gente vai colocar para jogar. Colocou para jogar, comece a colocar setinha para cima, para que não dê erro da gente entrar no lobby direto. Temos que escolher o veículo. Vai colocando setinha para cima, vai aparecer a opção de escolher os veículos. E aqui embaixo temos poucos segundos. Vem aqui e procure o Terror Byte. Tá aqui, não faça nada. Veja o reloginho lá no canto inferior direito. Vamos esperar ele terminar naturalmente. E vai dar uma bugada. A gente vai aparecer dentro do submarino Kosatka, do problema Bogda, junto com Terror Byte. Obviamente que não aparece, mas a gente escuta, né, o Terror Byte batendo lá dentro do submarino. Bom, já estou aqui. Que, galera, a gente pode quitar da missão, ou o amigo também pode sair, né, do serviço aí. Qualquer um dos dois. Vamos para as nuvens. Demora um pouco isso aqui, tá, galera? Porque fica bugado. Vamos aparecer no Monte Chiliad, ou Chiliad. Veja que o nosso Terror Byte está aqui. Caí numa sessão pública sozinho. Agora eu vou até a minha boate. Vamos fazer um teleporte. Vou seguir aqui o Anahuac, mas pode fazer o teleporte de desconectar o controle. Vou confirmar o primeiro alerta e cancelar o segundo. Fazendo dessa forma, o Terror Byte não veio. Então, eu vou entrar em qualquer missão, ou então solicite o veículo pessoal. Quita, e o Terror Byte já estará aqui. Agora, vamos armazená-lo na B2, aonde está a moto única. Confirma, porque a garagem tem que estar completamente cheia. E vamos substituir em cima daquela moto única. No meu caso é esta Bat. Eu só tenho ela no meu inventário. Vamos sair. Estou registrado como Seguro Service, então eu vou aposentar, registrar como presidente do motoclube e vou solicitar a moto única, que é a Bat. Vamos levá-la para a garagem vazia. Melhor, né, para quem às vezes pode estar no limite diário, para não vender a moto, então coloque numa vaga vazia. Vou fazer um save aqui. Bolinha carregou. A minha restauração está no complexo. Então, agora eu vou vir aqui, tá, galera, e vou procurar uma nova sessão pública. Chegando aqui, já peça ao amigo para juntar a sua sessão, para que ele possa estar na sua sessão, tá, galera? É muito importante isso. Vamos entrar no Avenger. Vamos acessar a oficina. Eu faço dessa forma, que nunca deu problema para mim. Vou colocar a blindagem e vou colocar uma cor. Mesmo se o seu Avenger estiver com alguma cor ou alguma estampa, tá, galera? Sugiro que troque. Vou colocar este vermelho. Vou sair do Avenger. A bolinha carregou.
vou voltar e vamos sair do complexo. Um detalhe, assim que a gente sair com o Avenger, se não pegar a cor que vocês colocaram, se ele aparecer completamente preto, então tem que fechar o jogo, remova o autosave e troque o complexo e repita todo o processo. Agora aqui fora vamos solicitar um veículo que contenha a letra A, que comece com a letra A, para facilitar da gente estar encontrando o Avenger. Eu tenho um Asia aqui, vou fazer um save novamente, vou entrar no complexo, o amigo já está na sessão e vamos repetir todo o processo, tá galera? Vamos repetir igual a primeira parte. Chegamos em frente ao painel, ligue para o Simeon, para o Gerald ou para o Marty, solicite um serviço e vamos fazer o bugzinho que a gente costuma fazer em alguns glitches aí. Abra o convite, option lá no fundo, confirma no convite, solta o option. Vai fazendo isso, vocês vão ouvir um cliquezinho, tá? Não pode dar o clique quando a gente acertar. Para mim deu certo, então eu venho novamente no Titânico, confirmo e setinha da direita. Estou dando uma acelerada nessa parte porque eu já mostrei. Já bugou o Simeon. Convido o amigo. Veja que deu uma bugada, então eu venho em amigos e procuro ele aqui em amigos. Confirmo definições. Assim que ele entrar no lobby, setinha para cima, vai segurando a setinha para cima para que a gente não entre direto no lobby. Olha só. E é só vir aqui. Já encontrei o Avenger. Não faça nada. Espera o tempo lá no canto inferior direito terminar, naturalmente. Essa parte do Avenger aqui demora um pouco mais. E a gente vai aparecer dentro do Kossatka novamente. O amigo pode puxar lá para sair do serviço. Ou você mesmo pode fazer isso, tá? Estou mostrando as duas partes. Primeira vez eu mostrei eu quitando do serviço, agora o amigo. Quando o amigo quita do serviço, aparece esta tela, a gente não faz nada. Assim que terminar o tempo, a gente vai cancelar e confirma. E novamente a gente vai aparecer no Monte Chiliad. Obviamente que não vai aparecer nada no mapa. Dessa vez estou numa sessão cheia. Então eu vou até o meu complexo. Vou seguir qualquer jogador com modo de mira diferente. Já estou aqui. Agora vamos solicitar um veículo que vamos perder, tá galera? Então eu sugiro aí um RH8 que esteja dentro de uma garagem comum. Vou solicitar, vou passivar aqui porque tem uma MK2 me rondando ali. Complexo, tá galera? Confira se o complexo de vocês estão cheio. Olha só que eu ia entrando, né? E acabei percebendo que era para conferir e o meu complexo não estava cheio. Então, olha só, vou comprar 3 Eleges RH8 para estar completando o meu complexo. Agora sim, podemos entrar. Esse glitch foi trazido há bastante tempo aí pelo nosso compatriota, o Memories. Grande Memories aí da plataforma do Xbox.
vou substituir por um que não chegou ainda, sem problemas. E veja que o nosso Avenger já mudou a cor, tá galera? Já perdeu aquela cor vermelha que eu tinha colocado. Entre no Avenger, acesse a oficina, vou colocar a blindagem, saia, a bolinha carregou. Vou deixar a minha restauração numa garagem próxima da minha boate. Troca o traje. E não se esqueçam, galera, deixa o like aí, se inscreva se você não é inscrito e ative o sininho para que você possa estar obtendo todas as notificações aí do canal. Galera, vamos para o modo história. Chegando no modo história, vamos criar uma sessão apenas de convite. É um glitch longo, né? Mas particularmente eu gosto de fazer glitches, então para mim isso não é problema. Gosto mesmo de fazer, seja ele um glitch pequeno, um glitch enorme, enfim, tá galera, eu adoro fazer glitches. Veja que eu apareci aqui na Spanish. Vamos até a nossa boate, sugiro que não pegue nenhum veículo. Já dei um corte. Entro na B2. Vamos entrar no Terror Byte. Vamos fazer uma modificação simples. Saia do veículo. Vamos lá para fora. Chegando aqui fora, prestem atenção. Venha em veículos e solicite o veículo pessoal. Não é para solicitar o Terror Byte. Agora vamos colocar na B4, aonde está o veículo doador que vai passar a tunagem. Olha só. B4 deu a opção de substituir, então tá aí. Galera, geralmente muita gente reclama comigo. Olha só, vou colocar em cima do Revolter. Chegou aqui fora. Vamos solicitar o nosso Avenger. Quando chega nessa parte, muita gente fala que o Terror Byte entra direto e fica numa tela preta infinita. Tem que repetir todo o processo, tá galera? Veja que eu peguei um veículo de NPC, pois vamos necessitar para estar desbugando a vaga do Terror Byte. Chegando aqui e... BAM! Tá aí o Avenger Modded que a gente acabara de criar. Não pule o vídeo, galera, porque eu vou mostrar como se faz para desbugar a vaga do Terror Byte, que fica bugada. O glitch ainda não acabou. Vamos lá. Olha só, vou fazer uma modificação no Avenger. Vou vir aqui na cor interna. Só para garantir. Agora vamos comprar um Elege RH8. Ficou lindo, modéstia à parte. Vamos comprar um RH8 lá no complexo. Aquele RH8 que a gente colocou lá dentro já era, tá galera? Então vamos comprar um Elege aqui dentro do complexo. Olha só, comprei. Vamos comprar outro na B4, em cima daquele segundo Terror Byte. E o Terror Byte da B2 vamos precisar para estar desbugando a vaga, né? Então, pegue um veículo de NPC, vou devolver aqui o meu Avenger. E vamos levar este veículo de NPC até uma garagem vazia ou cheia. Não faz diferença nessa hora aqui, tá galera? Pode ser uma garagem vazia ou uma garagem cheia. Substitua, se tiver de substituir, volte para o veículo e vamos até a boate. Chegando aqui, vamos explodir este veículo. Vamos entrar aqui na garagem do Terror Byte, só para mostrar
que a vaga está bugada, ele está invisível, olha lá. Vamos para B2, aonde está o outro Terror Byte. Vamos fazer qualquer mudança novamente neste Terror Byte. E vamos sair da garagem com o Terror Byte. Vou deixar aqui em última localização. Forçar o save. Vamos até o criador. E fazemos uma nova sessão de convite. Então tá aí, para quem achava, né? Eu também não tinha testado antes, mas tá aí, tá galera, funcionando sem nenhum problema. Qualquer coisa, comente, né? Deixa aí nos comentários que a gente vai tentar tirar dúvidas. Olha aí, Terror Byte com a vaga desbugada, tá galera? Então, é um tutorialzinho para quem não sabia e para quem sabia também e achava que tinha tomado um hotfix. Tá aí no complexo o meu lindo Avenger com essa nova coleção que eu criei. Espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilhem, deixe o seu like, se inscreva e ative o sininho. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.